Depois, o urgente lá ia paciente ir lá com minha vida, então ela consegue transferir para ele. Deputada bancada CNRT Maria Gurumali Barreto Hateten, paciente ida hoidade San Lure Sinhat, lá com minha vida, tamba ministra saúde, lá halo despais urgente, onde trata paciente sirani documentos, liu passaporte e onde transfere para ilur. Ita iha paciente nebe maka moras sério e precisa to halo refere para ilur. E paciente hamoto 36 pacientes nebe mak minha documentos haruka ona baiha senhora ministra saúde mai be to agora sedau katun despacho e husi 36 paciente ne iha paciente ida maka nye vida ramata teona significa la convida e ainda nem acontece ba minoridade 14 anos. Nebema urgentemente tem que transferir paciente para Eliur, mas be impacto husi la hatun despacho acontece situação ainda nem. E se ela 35 paciente, mas be até agora la hija ministra la hatun despacho ba hija direção ser nebema que ato trata assunto. Representante do povo Nehateten precisa ir ali na coordenação no Ministério da Saúde, no parte relevante Siracelo, Hanessa Ministério Negócio Estrangeiro, no Ministério da Justiça, onde trata documentos paciente Nian, onde bele transfere paciente Hirakne Barailheur. Antes, o diretor clínico Hospital Nacional, Marcelino Correia, relata que a paciente atosrua recém macatuhalo transferência para Eliur, mas bem paciente Hirakne balon lá e a passaporte. Santina de Jesus, Zaime dos Santos, Ziemen.